Roda da Phaser 250, roda traseira. Tem 3 rolamentos. Um deste lado, outro deste lado e outro exatamente no cubo da roda. Começou um tac danado. Muitos dizem que é a corrente que não está encaixando direito na coroa. Tudo bem, pode ser. Dizem, né? Que pode ser mesmo. Mas, e quando você sabe que a relação corrente coroa-peão está muito boa, nova? Neste caso, não é a relação, e sim rolamento. Como pode ver, este rolamento quebrou, foi-se embora. Não é recomendado a pensar que é apenas o rolamento do cubo, né? Aqui na coroa. Melhor comprar os 3 e trocar os 3.